Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje neste vídeo vou-vos mostrar a Mansão Disney, um antes e depois desta casa tão famosa aqui em Portugal. Um local que eu já tenho dois vídeos no canal, tenho a parte 1, gravada em 2019, em que não conseguimos aceder ao interior da casa, pois a casa ainda tinha alarme, apesar de já estar abandonada. Filmámos a parte exterior e o castelo. Tenho depois outro vídeo que é a parte 2, gravada em 2020, foi quando a casa ficou sem alarme, conseguimos entrar no interior, ainda estava relativamente em bom estado, pois ainda tinha lá de pouca gente. Conseguimos, tenho o vídeo também, vou deixar os links desses dois vídeos aqui na descrição. E infelizmente, como é um sítio que ficou tão famoso aqui em Portugal, a localização foi bastante divulgada, toda a gente começou a saber onde é que era isto, até pessoas me vinham perguntar, se sabia onde é que era a Mansão Disney, portanto é um local ficou tão famoso que foi, acabou por ser estragado pelas pessoas mal intencionadas que acabaram por saber onde era e vieram cá destruir, e que está completamente todo destruído, todo vandalizado, todo roubado. A maior parte das coisas nem foram roubadas, foram mesmo destruídas só por pura maldade, está tudo no chão. Aquelas estátuas que vocês viram já nem existem, os azulejos também os roubaram, até o próprio chão já andaram a levantar. Está completamente tudo desgraçado, portanto este vídeo vai ser um antes e depois. Vou buscar algumas imagens de alguns vídeos que eu já tenho aqui no canal, que vocês podem ver do sítio quando estava relativamente em bom estado e como é que ele está atualmente completamente destruído, para vocês verem as diferenças numa casa que ficou neste estado e que era um sítio tão incrível. Portanto, espero que gostem deste vídeo.
espero que tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, não se esqueçam de subscrever o canal, deixar um like, comentar as coisas que vocês sabem. Como puderam ver neste vídeo, a tão famosa mansão Disney aqui em Portugal, devido a ter ficado tão famosa, toda a gente praticamente chegou a saber onde é que era a localização deste sítio, incluindo pessoas mal intencionadas que depois vieram para cá, provavelmente partiram isto tudo. Um sítio destes tão bonito, era tão incrível, com aquele luxo, aquelas colunas de mármore que estavam cá fora, que são das maiores construídas em Portugal, aquele castelo à semelhança da Disneyland em França, também que o dono fez inclusive um pedido à Disney para poder construir aquilo, todo aquele luxo, aqueles mármores, aquela casa toda envidraçada, com um grande jardim, duas piscinas exteriores, uma interior, aquelas estátuas dos golfinhos, tudo como puderam ver nas imagens do antes. Está agora a maior parte das coisas todas destruídas, tudo no chão, tudo partido, tudo vandalizado. Isto num espaço de tão pouco tempo. Uma casa com uma história bastante engraçada, do senhor empresário que construiu esta casa e mandou construir o castelo para a filha. E depois foi à falência e a casa teve estes problemas todos, como eu conto no primeiro vídeo. Queriam inclusive demolir a mansão Disney por estar construída ilegalmente num parque natural onde não deveria estar, mas seria um crime mandar abaixo. Não foi deitada abaixo, mas por outro lado destruíram-na toda, que acaba por ser também um crime. Infelizmente o sítio já não tem nada a ver com o que era há alguns anos atrás, da primeira vez que cá estivemos. Em 2018 o sítio era muito mais interessante ainda do que está agora. Agora infelizmente está tudo pelo chão, já gravaram cá videoclipes, portanto só para terem uma noção do quão famoso é este lugar, não é? Toda a gente praticamente sabe onde é que é isto. Pessoas mal intencionadas destruíram isto tudo e ficou como está agora. Também sabem que podem acompanhar as minhas explorações no Instagram, Facebook, TikTok, blog, essas plataformas estão todas na descrição do vídeo, tal como os vídeos das primeiras duas partes.